Olá, olá, minha gente. Solidariedade em pauta, solidariedade com café. Com café não, com feijoada. Me encontro aqui no Morro do Chapéu, em ótima companhia com a Patrícia Fonseca. Ela que é diretora do Instituto do Café Solidário. E ela vai situar o que nós estamos fazendo aqui nesse jardim maravilhoso da Diisa Alquimim, que cedeu os jardins aqui, a casa num todo, com um intuito muito nobre. Então, eu queria que você situasse aqui, o meu telespectador, o que passa aqui, me conte tudo, não me esconda nada. Ô Paulo, essa é a primeira feijoada que a gente está fazendo beneficente. O Instituto existe há 8 anos e é a primeira vez que a gente está tentando arrecadar dinheiro, porque nós temos uma fila de espera lá em Buritizeiro de 122 crianças. O projeto é o seguinte: há 8 anos atrás, Ricardo Tavares, que é dono do Grupo Monte Santo, que é o mantenedor do Instituto, ele falou que ele tinha que abrir o Instituto de qualquer forma, tinha que abrir alguma coisa que ajudasse as pessoas, e nós fomos em Buritizeiro, que nos falaram que lá tinha um projeto que estava acabando, e lá é uma das fazendas do grupo, lá em Pirapora, né? Um projeto de quê? Então nós chegamos lá, tinham crianças, projeto de crianças, que eram atendidas no contraturno escolar, só que nós chegamos, estava falido completamente, criança passando fome, e não tinha nada. Hoje nós temos um oásis no meio do deserto, que é num dos municípios de mais baixo IDH de Minas Gerais. Muita, muita pobreza. E a gente transformou aquele pedaço lá. Hoje a gente é referência em todo o setor ali do Norte de Minas, em termos de acolhimento, né? E a gente é bem progressista. Então lá os meninos não só alimentam muito bem, mas eles aprendem arte, pintores. São quantos meninos? São 154 que nós atendemos lá. E a feijoada, nós resolvemos falar: gente, o dinheiro que nós temos é para manter o Instituto. Né? O grupo tem para manter o dia a dia. E eu quero melhorar, quero implementar, melhorar espaço físico. Aí o Ricardo falou: não, vamos fazer uma feijoada e tal. Aí surgiu essa ideia, é a primeira que nós estamos fazendo e eu espero que é a primeira de muitas. Adesão total aí, né? Não, a gente ficou assim, até está muito feliz disso ter acontecido, né? Porque essa semana inteira os convites já estavam vendidos e a gente ficou só tentando. Sua performance. Bem, não só a minha, como as organizadoras, que eu quero citar o nome delas aqui, porque sem elas não seria possível. Quem são? Que é a Claudinha Sabino, né, nora da Diisa, a Juliana Vasconcelos, a Isabela Tavares e a Marcela Tavares, esposa e filha do Ricardo, e a Lilian Tunes. E eu, nós fomos as organizadoras disso aí. E a Marina do Acontece, cerimonial, que também dispôs o trabalho dela completo, todo pro bono para o Instituto. Então foi maravilhoso. Parabéns para você e toda a equipe aqui nessa tarde maravilhosa aqui no Obrigada. Morro do Chapéu. institutocafésolidario.org.br. Só diferente.org. Dale, garoto. Acho que você vai ser apresentador. Toma o microfone. Se deu muito Pode bem. Deixar. Ricardo Tavares é referência de café. Café é primeiro oriundo de quê? De onde? Qual região? Não, nós somos mais exportadores do que produtores, né? Mas nós produzimos café em Capelinha, em Angelândia, no norte de Minas, em Pirapora, e na divisa com o Bahia, Machado Mineiro, e lá na Bahia, no oeste da Bahia, em Luiz Eduardo Magalhães. Você hoje é presidente do Grupo Monte Santo Tavares, que está à frente aqui dessa feijoada. Eu queria que você situasse aqui, meu telespectador, desse lado solidário que vocês estendem a mão para aqueles que necessitam. Eu sempre tive esse lado assim de tentar ajudar, sabe? E sempre fui uma pessoa que ajudei a construir empresas e sempre vendi muitas empresas, né? Então, sempre quando eu vendi alguma empresa, realizava. Passou pelo Café Três Corações também. Café Três Corações, Sucos Mais, Tropa Brasil, né? Então, depois que eu vendi, eu saí procurando lugar para me doar dinheiro. Falei: você quer saber de uma coisa? Acho que eu vou montar o meu
instituto, que eu acho que eu posso contribuir muito mais e passar, em vez de eu, quando eu for, só quando eu vender empresa, não. Eu vou passar, botar no orçamento das empresas um percentual pequenininho sobre o faturamento, que independente se dê lucro ou prejuízo, todo mês, todo ano eu vou contribuir com algum benefício de algum instituto, entendeu? Vai criar o nosso próprio instituto. Tá. E hoje é uma iniciativa que agrega, né, para ajudar as 150 crianças e as outras que estão na fila, não é isso? É isso, eu venho falando isso com a Patrícia, que olha a parte toda do instituto. Eu falei, Patrícia, nós temos condições de juntar mais gente para ajudar, sabe? Porque, a princípio, quem ajuda mais é a minha família, com o negócio do Armazém Gerais, e as nossas empresas, a Hold, né, que contempla as exportadoras e as fazendas. Então, a ideia aqui é fazer um almoço agora todo ano, porque tudo que a gente faz, né, ainda tem mais coisa para fazer, entendeu? Nós temos lá, cuidamos 140 crianças, por exemplo, no principal projeto nosso, que é em Buritizeiro. Mas tem 120 crianças na fila, entendeu? Então é difícil você fazer tudo. Mas com a ajuda de mais gente, nós podemos fazer mais, não é isso? Okay. Parabéns e belo exemplo aí, né, para demais empresários, né? Muito obrigado. É isso aí. Obrigado, viu, Gui? Parabéns. Claudinho, somando conteúdo para aqueles que precisam, né? Um pouquinho da sua entrada dentro desse Café Solidário aí, né? Então, a Isabela me procurou há um mês atrás, mais ou menos, querendo fazer alguma coisa para arrecadar fundos para o Instituto. E eu que dei a ideia da gente fazer a feijoada, porque era um projeto que minha sogra já tinha vários anos atrás. Fala quem é a sogra. Minha sogra é a Diza Alckmin, e ela fazia essa feijoada, fez vários anos, com a renda revestida para a PAI. E agora a gente retomou a feijoada, mas com a renda revestida agora para o Instituto Café Solidário, que é da Isabela e do Ricardo. Né? Bacana. E aí a adesão foi em massa, né? Não, você tem um network bacana. Não, isso que foi o mais incrível. Quando a gente começou a ligar para as pessoas, convidar as pessoas, para as pessoas, obviamente, nos ajudarem a concretizar esse projeto, né, esse almoço, todo mundo foi assim, unânime, tanto que nos convites assim, se esgotaram uma semana atrás. Foi muito legal. Parabéns a vocês e as demais patronesas. Isso, as patronesas também. A realização foi ótima. Parabéns pela elegância também. Dá um look nela. Marina fazendo e acontecendo, mesmo porque o cerimonial chama Acontece, né? Acontece há quantos anos? Exatamente, nós estamos no mercado tem 14 anos, Paulo, isso. E abraçou essa causa aqui, não foi à toa, por quê? Não, na verdade eu conheço o Ricardo e a Isabela, né? Nós já fazemos alguns eventos juntos, inclusive eu tive o prazer de participar com eles do casamento da filha, né? O ano passado. E quando a Isabela nos convidou para participar, a gente não poderia deixar de estar aqui. Não titubeou? Jamais, em momento nenhum. Primeiro pela família, que a gente tem um carinho muito grande por eles. E segundo pela causa, que eu acho que é uma causa muito legal do Ricardo. E o resultado, saiu melhor que a encomenda? Saiu melhor que a encomenda. Primeiro que nós tivemos a ajuda de todos os parceiros, né? E principalmente da Isabela, da Claudinha, que participou muito ativamente com a gente. E saiu lindo, eu espero que todas as pessoas aqui aproveitem muito, que o nosso projeto é longas feijoadas aí nos próximos anos. Parabéns. Muito obrigada.